Olá pessoal, a maioria dos recordistas mencionados no livro Guinness chega lá após um treinamento longo e árduo e muitos anos de preparação. E não importa qual seja o recorde, uma conquista esportiva, o cabelo mais comprido ou o maior número de melancias esmagadas com os quadris, nada disso acontece por acaso. Mas às vezes vão parar no livro dos recordes uns recordistas completamente inesperados, que não planejavam nada disso. No vídeo de hoje falaremos sobre eles. Vamos lá! Velocidade de fala. Algumas pessoas falam rápido pra caramba. Na maioria das vezes, são aquelas pessoas cujo trabalho está relacionado à necessidade de pronunciar certas frases memorizadas. E com o tempo, essas palavras são aceleradas a uma velocidade cósmica. Mas elas estão longe de alcançarem um homem chamado John Moshita Jr. Esse cantor e ator americano ficou famoso pela sua fala veloz. John já apareceu em mais de 100 comerciais. Além disso, ele dublou um desenho animado sobre os Transformers. Não é estranho que, mesmo depois de muitos anos, ele seja reconhecido nas ruas. O John entrou pro livro dos recordes Guinness como a pessoa com a fala mais rápida do mundo. Ele é capaz de pronunciar 586 palavras por minuto, ou seja, 5 vezes mais rápido que uma pessoa comum. E embora alguns cientistas alegassem que isso não era possível do ponto de vista do funcionamento do cérebro humano, o John provou o contrário em diversas ocasiões. Mas o seu recorde foi quebrado em 1990 por Steve Woodmore, capaz de falar 637 palavras por minuto, e posteriormente por Shin Shannon, com suas 655 palavras. Mas o John duvida que essas pessoas sejam realmente capazes disso e continua acreditando que ele é o mais rápido do mundo. 19 Olimpíadas. A maioria dos atletas profissionais consegue participar das Olimpíadas apenas algumas vezes na vida. Algo parecido acontece com o público. Afinal, para participar regularmente desses eventos, você precisa viajar pelo mundo, gastar muito dinheiro e ser um verdadeiro fã de esportes. Mas durante sua longa vida, o americano Harry Nelson foi a 19 Olimpíadas, entre 1932 e 2016. Foi assim que, sem querer, ele virou o dono de um recorde no livro Guinness. Os primeiros Jogos Olímpicos aos quais o Harry foram os de Los Angeles em 1932, quando ele tinha 10 anos. Ele e seu irmão mais velho tinham ganhado ingressos de presente. Desde então, esse homem perdeu apenas uma Olimpíada, a de 1936 na Alemanha. Mas isso dá pra entender, né? E embora Harry provavelmente não pensasse que seu amor pelo esporte o tornaria um recordista, ele mereceu muito esse título. Apresentador eterno. O programa Roda da Fortuna é transmitido na televisão americana desde os anos 70. Há muito tempo, ele já se tornou um verdadeiro clássico da televisão, conhecido por muitos, não apenas nos Estados Unidos, mas também no exterior. As pessoas giram uma roda, adivinham uma palavra, ganham dinheiro, isso soa familiar, mas não estamos interessados tanto no jogo em si como em seu apresentador. No começo do Roda da Fortuna, pessoas diferentes o apresentaram, mas Pat Sajak se tornou a verdadeira cara do programa. What the heck? Ele estreou como apresentador no dia 28 de dezembro de 1981 e desde então praticamente não deixou o cargo, tanto em transmissões diurnas quanto em noturnas. É surpreendente, mas mesmo depois de tantos anos, o público não parece se cansar de Pat. Pelo contrário, eles o amam. Em maio de 2019, além do amor do público, Pat entrou para o livro Guinness dos Recordes. Ele apresentou o Roda da Fortuna por 35 anos e 198 dias, o que faz de Pat o dono da carreira mais longa como apresentador de um mesmo programa. O certificado do Guinness apenas complementa as duas realizações de Pat, entre elas 3 prêmios Emmy, um prêmio People's Choice e uma estrela na calçada da fama de Hollywood. Cosplay do Batman. As pessoas que recriam cuidadosamente as fantasias dos super-heróis no mundo real são uma verdadeira inspiração. Talvez nem todos os entendam, mas uma pessoa que é capaz de gastar uma grande parte do seu tempo livre, do seu dinheiro e das suas forças só para se parecer com seu personagem favorito de uma história em quadrinhos, filme ou videogame, essa pessoa provavelmente é capaz de tudo. Existem milhares de cosplayers no mundo, mas entre eles se destaca um irlandês chamado Julian Checkley.
Esse cara, que trabalha como especialista em efeitos especiais, projetou e construiu uma réplica do traje do Homem-Morcego no jogo Batman Arkham Origins. Para isso, todas as peças necessárias foram impressas em uma impressora 3D e depois moldadas com borracha de uretano flexível. No entanto, este não é apenas um traje bonito com uma capa e um chapéu orelhudo engraçado. O Julian adicionou 23 aparelhos funcionais, incluindo uma metralhadora, umas bombas de fumaça, uma lâmpada ultravioleta e até um projetor de sinal de morcego para o céu noturno. O Julian levou muitas horas para descobrir quais dispositivos usar e como instalá-los no traje. Além disso, era necessário pensar em fontes de energia e outras coisas do tipo. Mas todos esses esforços não foram em vão. O resultado ficou tão legal que a roupa foi parar no livro Guinness dos Recordes como a fantasia de cosplay com o maior número de aparelhos funcionais. E se dissermos que este é talvez o melhor cosplay de Batman da história, certamente não estaremos mentindo. Artista forense. Lois Gibson tem um talento único, ela desenha criminosos, mas não são alguns meliantes inventados pela cabeça dela, não. Lois é um artista forense que trabalha para o Departamento de Polícia de Houston, no Texas. Em 2017, ela ajudou na identificação de 751 criminosos e contribuiu para mais de 1000 condenações. E embora hoje em dia existam programas especiais para a criação de retratos falados, Lois senta-se diariamente na frente do seu cavalete com um carvão em mãos. Ela se encontra com as vítimas de vários crimes e tenta fazer de tudo para que elas possam se lembrar dos agressores. Na maioria das vezes, as pessoas veem os criminosos apenas brevemente e não conseguem se lembrar de todos os detalhes. E então Lois pergunta qual era a expressão do rosto do criminoso. Isso pode parecer estranho, mas se uma pessoa é capaz de responder a essa pergunta, ela gradualmente se lembra das outras características da pessoa, e então basta desenhá-la. Lois faz aproximadamente 120 retratos por ano e realmente ajuda não só a polícia, mas também as vítimas. E tudo começou em 1972, quando ela própria foi atacada por um homem e fez uma denúncia. Surpreendentemente, o evento, que poderia causar um grave trauma mental, virou a vida de Lois de cabeça para baixo. Ela aprendeu a pintar retratos e, após 3 mil desenhos mais tarde, ela adquiriu as habilidades necessárias para trabalhar como artista forense. E parece que essa foi a melhor decisão de sua vida. Graças à sua perseverança e talento, muitos criminosos foram presos e alguns deles nunca teriam sido encontrados se não fossem os retratos de Lois. Fazendo seu trabalho favorito e ajudando as pessoas, ela entrou para o livro Guinness dos Recordes como artista forense de maior sucesso. Ovelha mais peluda. As ovelhas merino são consideradas muito valiosas devido à sua lã. Ela possui alta qualidade, maciez, ou seja, um bom produto em vários aspectos. No entanto, se uma ovelha dessas não for tosada regularmente, poderá desenvolver doenças perigosas. Além disso, o animal simplesmente terá dificuldade em se mover devido ao peso e ao volume do pelo. Portanto, quando uma ovelha monstruosamente peluda foi descoberta perto de Canberra, a capital da Austrália, os protetores dos animais ficaram alarmados. Ela acabou sendo uma das maiores ovelhas que já haviam visto. Aparentemente, o animal tinha cerca de 5 anos e não havia sido tosado nenhuma única vez na vida. Muito provavelmente, a ovelha, que foi batizada de Chris, simplesmente se perdeu de seu rebanho e por muitos anos sobreviveu sozinha, cada vez mais coberta de lã. Era necessário fazer alguma coisa, caso contrário, ela poderia simplesmente morrer. Ian Elkin, o campeão australiano de tosa de ovelhas, foi convidado para cortar toda aquela lã. A pedido dos defensores dos direitos dos animais, a ovelha foi colocada sob anestesia durante o processo. Afinal, durante anos de solidão, o animal se desacostumou com as pessoas e ficava muito estressado. Elkin levou 45 minutos para libertar a ovelha da camada de pelo de 47 centímetros. A agência Associated Press estimou que os 40 quilos de lã tosados da ovelha seriam suficientes para tricotar 30 suéteres. Depois da tosa, a ovelha perdeu metade do seu peso. Então, essas maneiras extremas de emagrecer, né? Segundo Ian Elkin, sem a intervenção humana, aquela ovelha morreria dentro de algumas semanas. No entanto, tudo acabou bem e, graças a toda essa história, o animal se tornou um recordista em termos de lã. Ei! Pare de ser preguiçoso, é hora de recarregar seu cérebro. Bem-vindo ao canal Brain Time, acontecimentos incríveis do passado, presente e até mesmo do futuro. Revoltas da natureza e animais incríveis, fatos chocantes e mistérios não resolvidos. Aqui você encontrará tudo isso e muito mais. Inscreva-se, você não vai se arrepender.